metralhadora .50 do sistema Remax, Remax aqui do Guarani. Aquela metralhadora, ela é operada pelo atirador que está dentro da viatura remotamente. Tem um sistema digital, tem um monitor e por ali ele controla aquela metralhadora. Na frente da metralhadora ali embaixo, ó, vocês estão vendo um tubo ali. Vou aproximar mais a câmera. Isso, aqueles tubos ali, ó. Ali é para jogar fumígeno. Esse fumígeno ele vai fazer uma cortina de fumaça para o blindado não ser visto, ok? E aquela caixa que está ali é onde fica a munição, ó. A munição reabastecimento da metralhadora .50, a famosa metralhadora .50. Esse então é o Guarani. Nesse caso aqui, esse Guarani foi batizado, como todos os outros são batizados, tá? Ó, a cidade de Indaiatuba, referência aqui à cidade de Indaiatuba, que fica próxima do 28º Batalhão de Infantaria Motorizado, que é o proprietário aqui da, né, do blindado. O blindado fica aqui nesse batalhão, ó. E para dar uma ênfase aqui para as cidades próximas, foi colocado o nome de Indaiatuba.